Boa tarde, galera. Tô aqui para mais um. Peguem seus jalecos. Hoje eu quero testar uma coisa que o Bruno Narciso deixou de comentário num vídeo do YouTube. Então, se você tiver alguma coisa para dizer, se você quiser que eu faça algum tipo de experimento, deixa a sua ideia, que eu vou tentar fazer esse experimento se for possível, obviamente. O que o Bruno perguntou, quando eu estava fazendo o experimento com o enxaguante bucal de pegar mulher, era se o enxaguante bucal matava todas as bactérias boas e as bactérias ruins da microbiota da boca. Teoricamente, ela mata todas as bactérias, mas bem teoricamente, porque isso é uma coisa que eu não testei durante os experimentos, era se o enxaguante bucal era ou não capaz de matar as bactérias. É isso que eu quero testar hoje. Então, o que a gente vai fazer? Eu vou colocar uma cultura de bactéria, então bactéria no meio de cultura, essa bactéria tem que crescer nesse meio de cultura, e eu vou colocar diferentes quantidades do enxaguante bucal nessa cultura. E se o enxaguante bucal efetivamente matar as bactérias têm que crescer menos ou não crescer. É isso que a gente vai testar. Então, a gente vai ter o desenho do experimento é o seguinte: tem um meio de cultura puro, sem nada, que é o nosso controle negativo, nada pode crescer ali. Eu tenho um controle positivo, que é minha bactéria, meio de cultura, e sem nenhum, e sem nada, sem enxaguante bucal, sem nada, tem que crescer o máximo que ela conseguiria crescer. E eu vou colocar diferentes quantidades de enxaguante bucal em um desses tubos. Nesse caso, se o enxaguante bucal for capaz de matar as bactérias ou impedir que elas cresçam, a gente tem que ter uma coisa que a gente chama de dose resposta. Ou seja, quanto mais enxaguante bucal, menos bactérias a gente vai ter que ver na cultura. Isso é uma coisa que a gente vai querer analisar, certo? Então, isso que a gente vai fazer hoje, peguem seus jalecos. Então, esse equipamento aqui é uma cabine de fluxo laminar, que a gente usa quando a gente vai trabalhar com um ambiente estéril, então, um local onde não tem nada vivo aqui dentro, não sei o que a gente está querendo trabalhar. Como é que ele funciona? Ele mantém um fluxo de ar aqui dentro, certo? Que vai de cima para baixo. Então, tem um fluxo de ar fazendo uma espécie de cortina de vento e impede que qualquer micro-organismo consiga entrar pelo ar aqui. Então, se ele entrar, ele vai ser sugado e aqui dentro tem um filtro que vai esterilizar o ar, de modo que aqui dentro a gente vai conseguir trabalhar num ambiente estéreo sem risco de contaminar o nosso meio de cultura. Então, estou com tudo preparado aqui agora. Então, a gente tem aqui diferentes tubos com meio de cultura e as bactérias, tá? E o que eu vou fazer é colocar um enxaguante bucal nesses tubos. Então, eu vou colocar diferentes quantidades. Aqui eu vou colocar 1 ml, aqui eu vou colocar 0,5 ml, vou dividindo por 2 sucessivamente nesses tubos. E aqui é o nosso controle positivo, que tem meio e bactéria, mas não vai levar enxaguante bucal, então que é o máximo que a bactéria vai conseguir crescer, certo? Então, isso que eu vou fazer. Eu vou pegar aqui um enxaguante, sacudir ele. Então, antes, o que você tem que fazer antes de botar na boca. Então, agora a gente já tem nossos tubos aqui prontos, com meio de cultura, bactéria e enxaguante bucal, as diferentes quantidades. E esses tubos vão agora para um agitador. Então, eles vão ficar agitando até amanhã, a 37 graus, as bactérias vão crescer e amanhã a gente vai medir se elas cresceram mais ou menos, certo? Então, galera, aqui estão os meus tubos, dentro de um copo Becker, e ele vai para dentro desse equipamento aqui, que é um shaker, e vai ficar agitando e mantendo a temperatura estável até amanhã, para a gente ver se as bactérias vão crescer ou não. Então, hoje já é amanhã, então as bactérias cresceram durante a noite e aqui tem o controle negativo e o controle positivo. Ó, vocês podem ver, o controle negativo não cresceu nada, então o meio está translúcido, vocês conseguem ver aqui, enquanto o controle positivo cresceu bactéria pra caramba e o meio está turvo, certo? Só que a gente tem que transformar essa turbidez em um número. Para transformar a turbidez em número, a gente vai usar um aparelho chamado espectrofotômetro. Como é que ele funciona? Ele tem uma fonte de luz, uma lâmpada, que emite uma luz num comprimento de onda específico, e do outro lado ele tem um detector que vai detectar o quanto da luz chegou lá. E você vai colocar a sua amostra no meio do caminho, certo? Então, quanto mais colorida ou quanto mais turva a sua amostra for, menos luz vai chegar do outro lado. Essa medida, a porcentagem de luz que chegou até o detector, é chamada de transmitância, certo? Então, é quanto da luz passa. E o inverso da transmitância é o quanto de luz foi absorvida, que é normalmente a medida que a gente usa, que é chamada absorvância, então é quanto a sua amostra absorveu de luz. O que a gente vai fazer é colocar essas culturas
no espectrofotômetro, então a gente vai medir a absorvância de cada uma dessas culturas e, teoricamente, quanto mais bactéria, mais turbo, logo mais absorvância. Então a gente vai conseguir medir um quanto de bactéria cresceu. Então, aqui está o resultado. Então, a medida que eu fiz lá no espectrofotômetro que eu mostrei para vocês é medida da turbidez da cultura, ou seja, quanto mais turbidez, maior a quantidade de bactérias. Nosso controle negativo é o triângulo vermelho, que está aqui embaixo, não tem turbidez nenhuma, porque não tem bactéria nenhuma. Aqui está o nosso controle positivo, sem nenhum enxaguante bucal, então tem uma turbidez bastante alta. Quando a gente coloca quantidades crescentes de enxaguante, as bactérias basicamente não crescem, elas crescem ou crescem muito pouco. Então, quando a gente coloca 125 microlitros de enxaguante bucal na cultura, a gente já tem uma morte de quase 90%, basicamente 90% das bactérias. Ou inibe o crescimento das bactérias em 90%. Aí os outros também, as bactérias quase não crescem. Dá pra gente dizer que o enxaguante bucal mata as bactérias? Não dá. Mas a gente pode falar que ele tem pelo menos uma atividade que a gente chama de bacteriostática. Ele impede que as bactérias cresçam. Certo? Então, respondendo a dúvida do Bruno, o enxaguante bucal parece matar as bactérias, ou pelo menos evitar que elas cresçam na sua boca, de modo bem significativo. Então, galera, esse foi o vídeo de hoje. Se você gostou, clica no joinha embaixo, curte o vídeo, se inscreve no canal para receber as atualizações por e-mail e compartilha nas redes sociais para os amigos poderem ver. E depois a gente volta com outro vídeo. Um abraço. Hoje não tem piadinha no final do vídeo, então eu vou responder uma pergunta que a Emanuele Batista fez, botou nos comentários no YouTube, no último vídeo, no que a gente analisou a bolinha de lavar roupa. E ela perguntou o que é que tinha acontecido com o ímã quando a gente jogou ele dentro do Becker quando a gente estava medindo o pH, que é esse pedaço do vídeo aí. O que a gente estava usando é esse equipamento aqui, que é uma placa ditadora e uma placa aquecedora, certo? Então tem uma regulagem de temperatura. Você pode esquentar essa placa até muitos graus Celsius, eu não sei exatamente o quanto, mas você pode ferver água aqui, por exemplo, e você controla o agitador magnético. Aqui embaixo tem um ímã que gira de acordo com a velocidade que você escolhe. Então, se eu aumentar a velocidade aqui, ele vai girar, certo? E a gente usa isso para quê? A gente usa isso para agitar as soluções. Então aqui tem um becker com água, jogando ele aqui dentro. A gente agita a solução. A gente usa isso, por exemplo, para manter a solução homogênea quando a gente está medindo o pH ou fazendo algum tipo de solução para dissolver alguma coisa. Então a gente usa o agitador magnético, certo? Respondido então. Que gira de acordo com a velocidade que você escolhe. Tá? Então se eu aumentar aqui, ele vai...